E no vídeo de hoje eu vou revelar dois segredos para você melhorar o seu áudio. Para você melhorar o áudio dos seus vídeos de uma forma bem legal. Olá, aqui é o Kennedy Campos. A segunda forma de melhorar o seu áudio é uma forma que eu descobri recente e que está me ajudando muito. Esse vídeo é para você que não tem um microfone profissional, daqueles ultra power top, né? Daqueles microfones de 2, 3 mil reais. É para você que usa aquele microfone básico, né? Simples, mas que na edição do vídeo dá de trabalhar esse áudio de forma bem rápida mesmo ali, até de forma, digamos assim, que automática dentro do aplicativo de edição de vídeo KineMaster. E é isso que nós vamos ver agora. Vamos lá para a tela do celular que eu vou te mostrar como fazer. Vou te ensinar esses dois segredos aí para você aplicar hoje mesmo aí nos seus vídeos para melhorar a qualidade do seu áudio, né, que é o que mais importa. E mais uma vez eu venho aqui no canal falar da importância da qualidade do áudio. Então vamos lá para a tela do celular que eu vou te mostrar esses dois segredos. Bom, vou pegar um vídeo que eu já estava editando aqui, esse vídeo aqui que está sem título aqui no meu estúdio, e vou clicar aqui para editar ele, para você ver o que que eu melhorei no áudio. Nesse caso aqui eu gravei um áudio separado e o que que eu fiz para melhorar um pouco o áudio. Né? A primeira coisa que você pode fazer, se não tiver muito ruído, é clicar aqui nessa opção de áudio e aumentar o áudio. Nesse caso aqui eu tive que baixar o áudio porque eu acabei aumentando um pouco, excedeu um pouco o limite lá no outro aplicativo de gravação de áudio, que é o HiQ. Se você quiser, já tem um vídeo onde eu ensino a sincronizar o áudio com o seu vídeo da câmera. Vou deixar aqui nos cards para você dar uma olhada lá, se você quiser aprender como sincronizar o áudio, tá bom? Então foi a primeira coisa que eu fiz aqui, foi baixar o áudio, né? Ele vem em 100%, né? E se caso ele tiver um pouco baixo, você tem como aumentar também, vai até 200%. Mas nesse caso eu deixei 50% e daqui a pouco eu rodo esse vídeo para você ver um trecho do vídeo, para você ver a comparação do áudio com muito ruído e o áudio já tratado aqui, tá bom? Agora eu vou te ensinar um segredo. O primeiro segredo aqui é você clicar aqui em cima da timeline, né? Tá vendo esses vários pontos aqui? Você clica aqui em cima dele, que é o equalizador. Então eu coloquei, como você já tá vendo aqui, o redutor de baixo, que ele ficou com áudio bem legal. Também tem rádio FM, tem intensificador, né, da voz, hip hop, jazz, natural, pop, tem vários aqui, entendeu? E às vezes, se o seu áudio está com muito agudo, você coloca redutor de agudo, que ele vai ficar legal. Então esse é um dos segredos aqui que eu utilizo nos meus vídeos, que na minha opinião fica muito bom, muito legal. Vamos lá para você ver o segundo segredo e o que mais me ajudou aqui. O segundo segredo, você clica aqui novamente e você vai ver que tem aqui escrito reverbação, tá? Onde você também tem opções de melhoria de áudio. Então vamos lá que eu vou... Ó, aqui já selecionei aqui o modo estúdio, porque é um dos efeitos aqui no seu áudio que melhora muito, consideravelmente, o áudio do seu vídeo, tá? Banheiro também é legal. E se você que achou que tá normal, você já tratou ali no primeiro segredo que eu te falei do áudio, você deixa aqui em normal mesmo. Ou se não, você deixa aqui em estúdio, que é o modo mais legal. Repetindo aqui, reverbação, você vai e deixa aqui no modo estúdio, porque ele vai parecer uma voz, ele vai limpar um pouco o áudio, né? Como se você tivesse no estúdio já com aqueles equipamentos que tratam o áudio já acústica, né? Aquelas esponjas, quando você não tem um material, você pode colocar como em casa. Às vezes eu utilizo colchões ou caixas de papelão que vão dar uma qualidade. Essa é uma dica super importante também, tá? E o segundo segredo para você melhorar o áudio. O que eu vejo muito por aí são áudios são áudios que saem com aquele eco. E isso não é muito legal, não soa muito bem, né? Então quanto mais o áudio ficar bem nítido, com um efeito bem legal, como esse de estúdio aqui que eu fiz,
melhor para o seu vídeo. E se você quiser saber qual o aplicativo que eu utilizo e como configurar ele para você gravar um áudio mais nítido, mesmo que o seu microfone seja aqueles mais simples possível, aqueles microfones que você compra mesmo de 10, 5 reais, dá para fazer um áudio profissional, um áudio bem interessante para você colocar nos seus vídeos para melhorar. Então basta você conectar com outro celular, baixar o aplicativo e plugar o seu microfone com o adaptador. Se ele não for um microfone que grava para celular, entrada P3, você tem que comprar um adaptador P3 se o seu microfone for entrada P2, tá bom? Aí você pluga lá e aí ele já vai sair com uma qualidade bem legal por causa da aproximação do microfone da boca, de onde está saindo a sua voz. E o áudio do celular, ele não sai legal, apesar de o software ser muito bom, um excelente software de alguns celulares, muito bom mesmo, mas devido ao fato dele estar um pouco longe, 1 metro, 2 metros de distância de onde está saindo o seu áudio, a sua voz, ele não faz a captação nessa distância, vai sair tudo, todo o barulho, todo o ruído ao redor vai sair. Então essa é uma dica muito importante aí, fundamental para você gravar seus vídeos com mais qualidade ainda. E olha só, se você gostou aqui do meu conteúdo, aqui do canal, já se inscreve, tem um botão vermelho aqui abaixo, aqui logo abaixo, e tem um sino do lado, só se inscrever lá, ativar o sino e clicar em receber todas as notificações, que é para quando eu lançar o vídeo. Aqui no meu canal tem vídeo toda quinta-feira e toda segunda-feira, então já fica atento aí nesses horários aí entre meio-dia, meio-dia 15 ou o horário da noite. Às vezes eu posto vídeo também à noite, às 9 horas e às 21 horas e 15 minutos, tá bom? Então não te esquece também de clicar nesse link aqui, no primeiro link do vídeo, que é o meu canal do Telegram, para você entrar lá e receber dicas. Se você quiser saber mais sobre algum outro assunto, sobre transmissão ao vivo, sobre edição de vídeo, clica lá, entra lá e participa lá das perguntas e respostas lá, que tem lá, muito legal, para você aprimorar mais o seu conteúdo sobre vídeo, sobre produção e edição de vídeo pelo celular, pelo KineMaster, um dos melhores aplicativos aí usados mundialmente. Um forte abraço, nos veremos semana que vem no próximo vídeo. E no vídeo de hoje eu vou revelar 2 segredos para você melhorar o seu áudio, para você melhorar o áudio dos seus vídeos de uma forma bem legal. E no vídeo de hoje eu vou revelar 2 segredos para você melhorar o seu áudio. Para você melhorar o áudio dos seus vídeos de uma forma bem legal.